quando somos crianças, uma pergunta é feita sempre: o que você vai ser quando crescer? No fundo, toda criança quer mudar o mundo à sua volta e descobrir por o que seu coração bate. Nós nascemos para cuidar de vidas. E se esta também é a sua missão, temos muito o que conversar. Você é daquelas pessoas que encara a vida com bom humor e acha que um sorriso fala mais do que mil palavras? Acha que o respeito está acima de tudo, nos mínimos detalhes? Entende que aprender uns com os outros é mais fácil, mais divertido e abre novas possibilidades? Acredita que o mundo é melhor se for mais sustentável? Pensa que toda relação deve ser pautada na integridade, ética e responsabilidade? E que a lealdade deve permear todas as suas relações, seja na amizade, na família, com a comunidade e com o lugar onde trabalha? Então, temos que nos conhecer. Porque esses valores são seus e também são os valores do Hermes Pardini. Já que temos muito em comum, antes de te conhecer, queremos abrir nossas portas e convidá-lo a conhecer a gente. O Hermes Pardini foi fundado em 1959, com a missão de assegurar confiança, segurança e rapidez no auxílio diagnóstico e no cuidado com a saúde. Com uma atuação que se estende pelo Brasil todo por meio de mais de 5 mil parceiros, apoiando laboratórios e instituições de saúde, o Hermes Pardini tem uma cobertura de mais de 2 mil municípios. Para nós, a ciência é uma arte, mas cuidar de vidas vai além da ciência. Começa naquele momento em que você vai para o médico e ele pede um exame. No Hermes Pardini, você encontra pessoas prontas para atender, seja no apoio laboratorial ou nas unidades de atendimento próprio. A nossa área técnica analisa e passa para a área pós-analítica, que desenvolve para o seu médico os resultados. Você não vê, mas por trás de toda essa história, há muitas pessoas que estão empenhadas em manter a qualidade, o bom atendimento e a rapidez. Isso porque a gente sabe que saúde é o mais importante da vida e somos cuidadosos em todas as pontas. Se você compartilha da nossa missão, dos nossos valores e já viu tudo o que a gente faz para cuidar da saúde dos brasileiros, já consegue decidir por que vir se juntar ao nosso time, certo? Mas a gente quer te mostrar mais. Queremos que você saiba que não cuidamos só dos nossos clientes, mas que os nossos colaboradores merecem toda a nossa atenção para poderem desenvolver o seu trabalho com qualidade e sentirem orgulho do que fazem todos os dias. Além disso, tem o Portal do Conhecimento, que auxilia com cursos e treinamentos. Conta com um programa de estágios que busca desenvolver com excelência programas de apoio das lideranças e a trilha de carreira. Ou seja, toda uma estrutura focada no nosso colaborador. É por isso que a gente queria te conhecer e saber qual é a empresa dos seus sonhos. O nosso sonho é proporcionar a conquista profissional das pessoas que acreditam no nosso propósito: cuidar de vidas. Se você se identifica com esta ideia, queremos você junto com a gente. Venha fazer parte do time Hermes Pardini.